nós atendemos crianças, né, com várias síndromes, né, com autismo, que hoje é nosso público-alvo, são crianças autistas. Atendemos crianças com deficiências físicas, né, psicológicas, com problemas com TDAH, com síndromes diversas, várias síndromes. E atendemos crianças de 0 a 12 anos, que é o nosso público-alvo. Então, nós temos aqui 18 salas hoje. Nós temos uma sala de integração sensorial, que são as terapeutas ocupacionais que utilizo. Nós temos uma sala de fisioterapia, que é um ginásio. Nós temos uma sala de estimulação, duas salas de estimulação precoce, que atende essas crianças de 0 a 5 anos. Temos salas de psicologia, temos salas de fonoaudiologia, temos uma sala de musicoterapia, temos a sala da dentista e da seletividade alimentar, que, né, que faz o trabalho em conjunto, uma sala de audiometria, que vai entrar agora e vai começar os atendimentos, tanto para exames quanto para atendimentos, que é com a fonoaudiologia junto. Temos salas de orientação familiar, que é assistente social psicóloga, que dão suporte hoje para essas mães, para esses pais. E a gente está implementando hoje uma sala para cuidar de quem cuida, que é uma sala de acupuntura e auriculoterapia, 3 vezes na semana. Antigamente, o Eduardo, ele parou de andar, ele parou de movimentar os braços, as pernas, somente do lado direito. A gente vê o nosso filho nascer, andar, falar, brincar, correr, jogar a bola que ele gosta, andar de bicicleta. Isso daí, pra gente, o Salém ajudou muito a gente. Então, eu só tenho que agradecer toda a equipe, porque eu pensei que eu iria perder o meu filho. E com isso, a equipe me ajudou bastante. É história de grandes superações, né? De alguns pacientes que entraram aqui, né, pós um AVC, né, pós uma lesão, e a gente viu essa evolução. Uns já tiveram até alta, já está até em outros equipamentos, né, dentro do município, dando continuidade ao atendimento, né. Hoje a gente tem o Felipe, né, que é o nosso paciente, que ele é uma grande superação, né, ele tem sua cadeira de roda, já está no andador, então a gente já está fazendo esse treino de marcha, né, caso a equipe que atende ele. O que eu mais gosto de fazer aqui, né, é ir para a psicóloga, porque eu acho que é uma atividade muito importante, certo? E eu gosto de conversar também. A gente tem uma sala de integração sensorial. É a primeira sala de integração sensorial do estado do Rio de Janeiro, totalmente gratuita para atendimento dos pacientes. Aliás, a Casa do Autista, ela é um equipamento inédito no Brasil, enquanto um equipamento que atende autistas adultos, né, totalmente custeada por uma prefeitura e que tem todo esse aparato de habilitação e reabilitação. Ele está aqui há mais de 2 anos, tá? E a gente verifica muito a parte social dele, entendeu? O dia a dia dele no colégio. A gente era um garoto que a gente não poderia ir num restaurante com ele, entendeu? Usar o transporte público, nada. E agora sim, ele é uma pessoa que melhorou muito. Então, nós temos em média hoje aqui sendo acompanhados 1.700 pessoas com deficiência entre nossos serviços e projetos. Então, temos importantes projetos voltados para essa população, como o Sarém. O Sarém foi o pioneiro dentro do município no acompanhamento a crianças com deficiência, né? O Sarém hoje atende ele de 0 a 12. Nós tínhamos um Sarém apenas, onde não conseguimos dar conta da demanda, tínhamos uma enorme fila de espera. Então, nesse mesmo ano de 2024, conseguimos inaugurar o Sarém 2, para conseguir abraçar e atender essa população que estava fora do serviço.